Eu nunca atendi por telemedicina, mas no Covid eu tive a experiência de consultar online, né? Quando eu tive Covid, e Ah, aí o serviço falou: olha, aqui é o hospital que eu trabalho, falou, né? Todo profissional que tem Covid e tal tem que consultar com o nosso médico online. E aí eu fiz a consulta online, realmente eu achei excepcional, porque assim, para mim não justificável ir no hospital naquele dia, né? Eu já estava bem, não estava com nenhum sintoma, e os hospitais lotados, uma fila de espera, foi super cômodo ter feito a consulta online, né? E eu adorei, inclusive, às vezes eu falo, né, às vezes eu atendia pacientes que estavam com suspeita de Covid, eu falava, ó, se der positivo, consulte online, que você vai estender o atestado, às vezes, né? Se deu positivo e tudo mais. Então, assim, realmente a experiência como paciente também é bem legal da consulta online, né? Então, acho que é algo muito. Acho que a gente acabou acelerando esse processo, né? A telemedicina já tinha, e aí na pandemia o processo acelerou muito. E agora espero que isso continue, né? Até para a gente diminuir aí. As demandas de hospital mesmo, né? De pessoas que estão lá e não precisavam estar ali, né? Às vezes por uma coisa simples, como você falou, né? Uma renovação de receita, ou o remédio que acabou, né? Então, acho que é muito válido isso, né? Para a gente diminuir essa hospitalização também, né? Das pessoas, é bem interessante mesmo. Eu sou médico especialista em medicina de família, né? E você é especialista em clínica médica. Muita gente não sabe essas diferenças, né? Todo mundo acha que a gente é clínico geral, Com mas certeza. vamos aproveitar e explicar, né? Então, assim, o médico especialista em medicina de família, ele atende desde a criança até o idoso, as pessoas em todos os seus ciclos de vida, mas ele se concentra mais no ambulatório. E o médico especialista em medicina interna, clínica médica, é o médico hospitalista, né? Que fica Sim. na enfermaria, na emergência, né? Faz a parte toda hospitalar, principalmente, né? E eu tô falando isso porque as pessoas às vezes têm essa confusão. E na visão, né, também, né, de organização do fluxo dos pacientes dentro do hospital, por exemplo, né, ou no ambulatório, a gente tem uma oportunidade muito grande para teletriagem médica. E esse é um campo que vai abrir muito ainda. Eu acredito que esse campo vai crescer muito ainda no Brasil, porque é uma demanda quase que urgente de você reduzir o fluxo de atendimentos desnecessários em unidades de emergência, de pronto atendimento, e organizar esse fluxo para o ambulatório, né? Porque o paciente, ele não tem obrigação de saber onde ele tem que ir, porque ele tem uma dor que está incomodando ele, né? Ele não sabe a gravidade daquilo. Mas nós, como Com profissionais, a certeza. gente pode ajudar o sistema de saúde nessa organização. E E creio uma que vai coisa crescer isso. E uma coisa que, inclusive, eu lembrei aqui agora, da gente falando dessa teletriagem, é que a maioria dos cartões de crédito mesmo que a gente tem acesso, né, eles dão esse acesso por telemedicina. Então, se você entrar lá no site da Visa, Mastercard, quando você contrata, né, o seguro saúde, você está lá no exterior, você passou mal, você tem a oportunidade de fazer uma teleconsulta até para o médico te orientar, olha, você vai nesse hospital, você vai naquele, né? Onde você vai, assim, de te orientar mesmo, porque quando a gente está num país diferente, às vezes a gente não sabe mesmo o que fazer, né? E isso foi uma coisa muito interessante, né? Que como a gente estava conversando, né? A pandemia acelerou tanto esse processo, né? E eu lembro que teve uma discussão assim bem interessante sobre isso, sobre a terapia intensiva, né, que a gente pensa assim, no paciente mais grave de todos, e que o Einstein, né, e outros hospitais começaram a fazer o coordenador tá no Einstein e o cara e o CTI é lá na sei lá no interiorzão do país ou lugares que não tinham intensivistas, né? E aí fazia essa telemedicina que, ao invés de atender o paciente, era discussão com o médico, né? Isso. Então, o médico examinando e o intensivista lá, super conceituado, discutindo com outro colega por telemedicina, né? Isso, é claro, bem remunerado via Einstein, né?
Mas foi algo que gerou bastante assim, essa discussão nessa questão da pandemia. E realmente a gente vê que a telemedicina não é só fazer a teleconsulta, né? Isso que você falou, né? Isso. Por isso que os médicos também têm que aprender. Os médicos têm que aprender contigo também essa questão, porque em algumas situações que são possíveis, ele pode estar atendendo de onde ele estiver. Reserva um horário na agenda, né? Para quem é que nem eu, assim, né? Meio que não quer ficar parado, não aguenta. Se deixar, eu atendo todo dia alguém. Pelo menos, mas é quase assim, porque o pessoal me manda mensagem, né? E aí eu explico, né? Ó, precisa, né, fazer uma consulta. Se você quiser que eu te atenda agora, a gente pode fazer uma consulta online, né? Eu mando o link, a pessoa acessa e tal. E aí a gente mitiga, né, aquela ansiedade da pessoa e dá a melhor orientação para ela. Porque muita gente fala, ah, mas e se precisar do exame físico? Bom, se precisar do exame físico, eu vou orientar ela. Olha, você precisa ir agora num pronto atendimento presencial, porque essa questão que você está trazendo na consulta precisa de exame físico. É melhor ela ter acesso ao médico do que não ter nenhum acesso e ela se automedicar ou ficar esperando piorar, né? E a gente tem essa questão do acesso de pensando em pessoas que estão em áreas que são mais remotas mesmo, mas pensando, se a gente pensar também na gente como paciente, né? Você pensa, tipo, a gente está no meio de uma rotina super corrida e tal, às vezes surge um problema ali, a gente fica enrolando, porque sabe que às vezes marca uma consulta, você chega lá, colega atrasa, 1 hora, 2 horas, você ir na consulta, e a gente acaba enrolando e só vai quando o bicho pega, como se diz, né? E aí, essa questão da telemedicina dá essa oportunidade da gente fazer essa consulta e resolver ali, ou não, né? Falar, ó, você precisa ir numa consulta presencial. Então, eu acho que a gente pensando, né, se colocando no outro lado também, a gente vê que isso é útil na vida que a gente leva, de trânsito, né? Principalmente igual que eu moro em Belo Horizonte, né, nas capitais. Sim. Pegar um trânsito para ir numa consulta, ir no médico que é longe, estacionar o carro, tá? Tudo isso, né, demanda da gente, às vezes, perder um turno de trabalho, pelo menos, né? Então, acho que a gente se colocando do outro lado também é uma coisa que é bem interessante.